5, 4, 3, 2, 1. Bitcoin is coming out of this smelling like a rose. What is Bitcoin? It's simple. It lets you send and receive value using nothing more than a computer and an internet connection. São 5 bilhões de satoshis, esse número aqui, que é a decimal central calculada das 5 bilhões de chave privada dessa satoshi, essa aqui é a chave pública. Todos os outros blocos, eles citam o identificador do bloco anterior nesse campo. Por isso que a gente chamou isso aqui de cripto raiz, né? Porque nós não vamos só dar aquela arranhada na superfície. Correndo risco de dar spoiler, tá? A gente vai endoidar a cabeça aí da audiência. Caramba, isso é uma das histórias mais fascinantes que eu já vi no mundo Bitcoin. Satoshi Nakamoto. Marco, nós falamos sobre o Satoshi, quem é, quem não deve ser o cara. Falamos da dificuldade, que é um assunto muito legal, ligado ao hash rate do Bitcoin, o poder computacional da rede Bitcoin, né? E falamos também sobre o bloco Gênesis. Agora, você mencionou que existe uma diferença, pode ser diferenciado os blocos minerados pelo Satoshi Nakamoto de outros blocos. Como é que é esse negócio? Explica pra gente, por favor. Caramba, isso é uma das histórias mais fascinantes que eu já vi no mundo Bitcoin. Mas pra te explicar isso, a gente tem que fazer, é uma coisa que a gente vai ter que fazer vários passos, tá? E aí a gente vai ver um bocado de coisa que vai ter um monte, não vou te mostrar um monte de número, um monte de gráfico, mas você é analista técnico, né? Então você não tem medo de número nem de gráfico, né? Então, vamos lá. Primeiro eu preciso falar pra você como é que minera, tá? Então você quer aprender a minerar hoje, tá? Vamos minerar, tá? Eu tenho um monte de perguntas na mineração. Você vai me responder, se Deus quiser. Uma de cada vez, a gente responde todas, tá? Deixa eu montar aqui para apresentar, share screen. 2000 anos depois. Então, essa conta maluca aqui que você tá vendo na tela é a conta da mineração. E ela funciona assim. A mineração pega as informações do cabeçalho do bloco. O cabeçalho do bloco tem 6 itens. Tem o número de versão, tem o resto do bloco anterior, que é o que cria o encadeamento entre os blocos. Tem esse negócio aqui chamada raiz de Merkle, tá? Merkle root em inglês, que ele é uma verificação da integridade das transações. Então, se a gente mudar alguma coisa nas transações que estão dentro desse bloco, esse negócio aqui muda também. Esse time aqui é a data e hora. Marco, o Merkle é aquele processo em que vai se juntando, se encriptando as transações duas a duas. Isso. Por isso que é a árvore, né? Você vai juntando as transações duas a duas e depois você junta duas a duas de novo e fica tudo encriptado, quer dizer, você não pode mudar uma vírgula de lá que não vai bater com o resultado do Merkle Tree, né? É, exatamente. A gente não chama encriptado, a gente chama isso, tá, hashed, né? A gente chama isso misturado, hasheado, às vezes o pessoal fala em português. É, encriptado, ou cifrado, a gente usa para outro tipo de operação. Mas tem gente que usa também dessa forma, não é assim tecnicamente exatinho, tal, perfeito, mas porque eu sou muito atento a essas coisas de terminologia. Então, tava te dizendo, versão, tá? O resto do bloco anterior, tá? A raiz de Merkle, a hora em que o dado foi mandado. Aqui no esse bits tem uma codificação estranha da dificuldade. O bits dá origem a dois números, um chamado target, que eu tô até mostrando aqui, e o target, por sua vez, dá origem à dificuldade. Você sempre já deve ter ouvido falar naquela história que a mineração do Bitcoin tem a ver com resolver um cálculo matemático complicado, etc. Criptográfico matemático. É só pra fazer da explicação uma coisa fácil, né? Não entrar nos detalhes e as pessoas só entenderem. Pois mas é. Aqui, nesse raiz, né, Marcão? Temos que ir lá no fundo. Temos que ir lá fundo. Lá ele. Qual é a conta realmente que é feita? A conta que é feita tá aqui, ó. Esse bits, ele se transforma nesse número que você tá vendo aqui, tá? O alvo. E esse alvo, o inglês chama target, que é alvo, né? Eu chamo de teto. Esse é um número que ele serve de teto. O identificador do bloco não pode ser maior do que esse número. Ele tem que ser necessariamente menor do que esse número. Então, quando a gente calcula o resto do bloco, aí tem essa função maluca aqui que calcula esse resultado, resto do bloco, dá esse númerozinho grandão. Que você está vendo aqui. E esse número é maior do que o teto. Ele está acima do teto. Então, ele é inválido. O bloco não pode ser fechado dessa forma. Então, Marco, a gente vamos um pouquinho para trás para explicar para quem está nos assistindo o que é o hash. Eu estou certo de dizer que o hash é uma função que você escreve qualquer coisa, qualquer número, aperta o botão e ele te dá um código que tem 40, 50 caracteres, maiúscula, minúscula e números. É isso aí? E, por exemplo, se eu apertar se eu for na função
pressão hash e escrever Fausto, ele vai me dar o hash da palavra Fausto, né? Se eu for lá e pegar um livro inteiro, escrever um livro inteiro lá da Lusíada de Camões lá, ele me dá o hash da Lusíada de Camões, é isso? Você tá certo que a função de hash, tá? Hash, na realidade, em computação é um nome bem genérico de uma ampla gama de funções que tem essas propriedades que você está descrevendo. A função de hash que a gente usa no Bitcoin, tá? Ela chama SHA-256D, que é nada mais é do que o SHA-256 aplicado duas vezes. Eu estou certo em dizer que essa função é a mesma que o americano usa para guardar a bomba atômica, o segredo da bomba atômica dele, né? Não, essa a bomba atômica é outra história bem diferente. Tá? O que fazem todas as funções de hash de qualidade criptográfica como a SHA-256? Elas criam identificadores únicos das coisas. Tecnicamente falando, elas não são únicos, não. Elas são o que a gente chama na matemática de probabilisticamente únicos. O que isso significa? Não tem nenhuma maneira de você achar outra igual, a não ser você calculando todas as possibilidades. E como a quantidade de possibilidades é muito grande, não dá para fazer na prática. Mas deixa eu te mostrar aqui na vida real. Então eu vou digitar aqui, tá? O nome do meu amigo, Fausto Botelho. Se eu digitar aqui Fausto, ele automaticamente calcula o resultado. O identificador do texto Fausto é 3BBB22D, blá, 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 esse calhamaço todo aqui, não vou ler tudo. Se eu colocar qualquer outra coisinha aqui, por exemplo, se eu colocar um espaço a mais, o identificador já muda completamente. Fausto, só Fausto, dá um resultado. Fausto com um espacinho dá outro resultado. Com dois espacinhos dá outro resultado completamente diferente, tá? Se eu colocar aqui Botelho, vai cada caractere que eu vou digitando dá um resultado absolutamente diferente do outro. Mas se eu digitar exatamente a mesma coisa que da vez anterior, dá o mesmo resultado, 3BBB22D. Então, a função de hash, ela calcula um identificador único de qualquer tipo de dado. Pode ser um texto pequenininho de só 6 caracteres, como esse aí, o seu nome, Fausto, que só tem 6 caracteres. Ou pode ser também um arquivo de 1 megabyte, um arquivo de 1 gigabyte. Ele cria um identificador único para esse cara. Pode, por exemplo, ser o livro do Camões também. Pode ser o livro do Camões, pode ser esse vídeo que a gente acabou de fazer aqui, que está postado no YouTube. Pode ser absolutamente qualquer tipo de dado que você consiga colocar num computador. Você pode tirar o hash de uma foto e de um vídeo também, né? Isso eu já não sabia. De uma foto, de um vídeo, de uma música, de absolutamente qualquer coisa que você puder imaginar. Se você consegue colocar na forma de bits dentro de um computador, você consegue calcular o hash dele. Se você colocar dois dados, tá, exatamente iguais, eles sempre vão dar o mesmo hash. E se dois dados têm o mesmo hash, eles são idênticos bit a bit. Essa é a palavra certa, essa é a maneira certa de dizer. Idênticos bit a bit. Isso também significa que você pode usar o hash como teste de integridade. E é nisso que ele é usado dentro do Bitcoin. Ele é usado para garantir que o pacotinho com todas as transações que estão lá dentro do bloco não foi alterado por ninguém. Na internet, não sei se você sabe, se você não tomar todas as precauções certinhas, e o hash é uma das precauções que se toma, é muito fácil você adulterar os dados em trânsito, porque quando os dados trafegam pela internet, ele passa pelo teu roteador aí, pelo teu Wi-Fi da tua casa, depois passa pelo roteador do teu provedor, depois passa pelo roteador do teu provedor e assim sucessivamente até chegar no destino. Cada um desses camaradas pode adulterar os seus dados. Como ele é o dono da estrada por onde passam os teus dados, ele pode fazer o que quiser com eles. Então, exatamente para a gente ter certeza que os dados chegam lá do outro lado exatamente do mesmo jeito, com os mesmos bits exatamente idênticos, de quando você os enviou, a gente usa hashes, a gente usa assinaturas digitais, a gente usa uma série de mecanismos, e o Bitcoin incorpora algum desses mecanismos. O mecanismo principal dele é o hash. O que acontece? Essa funçãozinha aqui que eu coloquei, BTC Block Hash, eu dou os dados do bloco e esse número aqui, que é o nonce que eu coloquei zero inicialmente. E quando eu dou esses trecos aqui, ele calcula qual seria o resto do bloco que satisfaz todos esses dados aqui. Se eu alterar absolutamente qualquer coisa, como isso é um hash, se eu alterar a menor coisa, o resultado é diferente. E é assim que funciona a mineração. A mineração funciona mudando esse número de 0 para 1, para 2... Faruka, sweetheart, I'm not a magician. Aí a cada etapa eu verifico se esse número aqui, que é o resto do bloco, tá? Se ele é menor do que o alvo, se ele tá abaixo do teto, se ele tá abaixo do alvo, tá? Aqui ele não tá, tanto é que eles aqui, fechou? Não. A gente deve entender menor que o teto ou o alvo em termos numericamente. De...
Mas é que eu não sei dar um valor para FFFF, que está aquele teto lá. É porque isso está representado numa notação ligeiramente diferente, tá? Que chama hexadecimal. Mas é a mesma coisa, nesse contexto aqui, é a mesma coisa que em ordem alfabética. E como o 4 vem depois do 0, tá? Então esse aqui é maior, então o resto do bloco ainda está acima. Então entenda alfabeticamente aqui. Então o que, que faz a máquina de mineração? O que, que faz o computador de mineração, aqueles que os mineiros têm? Ele fica testando. Aqui eu tô fazendo mineração em câmera ultra lenta. Aí calcula de novo. Deu? Não. 4 não funcionou. Vamos tentar 5. Funcionou? Não. Vamos testar 6, 7, 8, 9, 10, 1000, 1 milhão, não sei o quê. Quando você chegar, tá? Digamos, a um pouquinho antes do número certo, vamos colocar aqui 2.083.236.892, ainda não vai dar certo. E do lado da resposta certa, e você não tem nenhuma pista de que você está indo no caminho certo. Aí, de repente, não mais que de repente, quando eu mudar aqui para 893, olha que legal o que é que acontece. Tá vendo que agora o resto do bloco é menor do que o teto, tá? Observe que ele começa com 00000000000 até antes de ter os Fs aqui. Então ele é menor. Então esse bloco fechou. É assim que é feita a mineração. A máquina de mineração nada mais é do que um computador que fica fazendo essa conta e alterando esses números de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Os mineradores grandes, eles fazem o seguinte, eles compram muitos computadores, tá? E diz o seguinte, olha, você testa os números que terminam com 1, você testa o número que termina com 2, você testa o número que termina com 3, eles dividem o trabalho para que as várias máquinas de mineração consigam fazer o trabalho em paralelo e, portanto, ele fazer mais rápido que os outros. E os mineradores competem para ter a maior quantidade possível dessas máquinas para serem os mais rápidos possíveis, porque quem descobrir primeiro o bloco leva para si a recompensa. Então aqui a gente viu como é a mineração. Esse bloco que eu estou usando como exemplo aqui é o bloco Gênesis. O bloco de altura igual a zero. O primeiro bloco que deu origem à rede Bitcoin. A gente poderia fazer essa conta para todo e qualquer outro bloco. O processo de tentar resolver o problema não tem nada a ver com as transações que estão lá esperando para fazerem parte do bloco. Quando eu dou a minha explicação de o que é Bitcoin, o que é uma transação, eu falo que geralmente eu estou fazendo uma transação com alguém nos nossos celulares, né? Eu até, muitas vezes, eu peço para a pessoa baixar uma carteira, né, um aplicativo que vai primeiro definir uma chave privada, depois vai mostrar a chave pública daquela chave privada, e eu vou então estar passando lá, digamos, 10 reais para essa carteira, e aí eu digo que enquanto eu estou fazendo isso, enquanto nós dois estamos fazendo, processando essa transação, que centenas de milhares de computadores ou dezenas de milhares de computadores, Marcos, estão fazendo parte da rede Bitcoin hoje? A rede Bitcoin tem uns 10 mil endereços alcançáveis. Então, se você achar que um endereço é um computador, a gente está falando de uns 10 mil. Mas a gente tem uma ideia de que por trás de um mesmo endereço tem vários computadores. Então, pode ser muito mais do que isso. Tem uma conta que a gente pode fazer, tá? Num episódio mais na frente, em que eu consigo calcular, estimar para você quantas máquinas de mineração deve ter na rede Bitcoin, tá? Correndo o risco de dar spoiler, são mais ou menos umas 2 milhões, tá? Então, depende como é que você calcula. Você está calculando em termos de nós da rede, tá? Ou você está calculando em termos de máquina de mineração? O problema que é proposto pela rede é dificílimo. Eu digo que se eu pegar o meu laptop, que é top de linha, e puser ele para resolver o problema, só eu vou demorar o quê? Uns 10 anos para resolver com um computador? Não, com um computador só você vai levar milhões de anos. Tá. Eu já vou subir para 100 anos já para ficar mais perto da verdade, né? Mas que o poder computacional da rede resolve o problema em 10 minutos. É porque isso. Se começar a resolver o problema em 11 minutos, daqui a 2 semanas tem um ajuste de dificuldade, que nós já vimos, né? Ó, tem um link aqui embaixo para ver lá o episódio que a gente fala de dificuldade. Mas então, depois que um computador resolve esse problema, aí ele vai então na fila de transações, ele vai no mempool e vai pegar aquelas transações que pagaram a maior gorjeta e vai juntá-las num bloco que eu, há pouco tempo atrás, achava que teria que ter só 1 megabyte, mas você já explicou no outro episódio, está aqui embaixo também o link, e
na verdade, hoje você chega no Bitcoin até 4 mega. Então é isso aí, primeiro resolve o problema e depois monta o bloco. E então, em que tá quase certo, Fausto, é o contrário. Primeiro você monta o bloco e depois você resolve o problema. Quando a gente chega nesse ponto aqui, todas as transações que vão ser incluídas no bloco já foram calculadas. E como é que a gente sabe disso, ok? Porque a gente precisa da Merkle Root aqui. A Merkle Root é calculada em função das transações. Então preciso a priori saber de todas as transações que vão ser incluídas no bloco para poder calcular a Merkle Root e fazer essa conta que eu tô te mostrando aqui, entendeu? Então você agora, falou tudo certo, essa é a ordem errada, tá? Primeiro são selecionadas as transações, depois que as transações estão contabilmente verificadas, tá tudo certo, elas são todas sintaticamente corretas, não tem nenhum, passou a auditoria das transações, aí a etapa final é fazer essa conta aqui de alterar esse númerozinho do nosso de 0 para 1, para 2, para 3, para 4, para 5. Mas a minha pergunta então é a seguinte: cada máquina que está resolvendo, que vai resolver o problema, tem a sua Merkle Tree? Ela que monta a sua Merkle Tree ou é a rede que monta uma Merkle Tree para todo mundo e aí todo mundo tem que resolver o mesmo problema? É o minerador, porque o que que acontece, tá? Normalmente dentro da infraestrutura do minerador acontece assim, as transações não chegam na mesma ordem para todos os mineiros, tá? Os mineradores estão em diferentes posições na internet, então as transações que chegam para eles são em grande medida as mesmas, mas não necessariamente na mesma ordem, e a ordem importa aqui na hora de você calcular os hashes e tudo mais, tá? Se eu calcular o hash de Fausto Botelho dá um número, se eu calcular o hash de Botelho Fausto dá outro número, então a ordem importa. É aí nesse momento que ele faz essa priorização por taxa do mineiro, tá? Ele prioriza as transações por aquela que maximiza a quantidade de taxa de mineiro que ele tem a receber, é claro, porque afinal de contas o mineiro quer ser pago, e aí ele calcula a Merkle Tree desse negócio todo e monta o cabeçalho de bloco. Quem monta a Merkle Tree normalmente é um computador até normalzinho, um computador desse desktop ou torre normal. Aí depois que esses dados aqui foram definidos, o version, o previous block hash, o Merkle Root, o time, o bits, ele manda para uma rede de máquinas mineradoras. A última coisa que é calculada, tá, que é essa máquina desse computadorzinho manda para as mineradoras, é esse número aqui. A função das mineradoras é fazer a última etapa do cálculo, que é testar com 0, 1, 2, 3, até essa conta que eu estava fazendo aqui para vocês der certo. A última etapa da mineração é exatamente fazer essa conta, que é passar para as máquinas mineradoras. Quando essa conta já chega na máquina das mineradoras, a única coisa que ela tem que calcular é esse bendito número aqui do nonce, tá? Ah, então, peraí. 1, 2, 3 e tudo mais. Toda a parte da auditoria contábil e da preparação das transações já foi feita anteriormente. Mas cada minerador, então, cada armazém de mineração, a gente poderia chamar assim, que tem, às vezes, centenas de máquinas, milhares de máquinas, algumas delas, né? E também os pools de mineração, que tem máquinas espalhadas aí por vários locais, né? Todas trabalhando em conjunto, e aí as recompensas que são ganhas são distribuídas proporcionalmente ao poder computacional que cada um, dono dessas máquinas, provê. Para o pool, né? Então, cada um deles vai atrás de solucionar o mesmo hash ou cada máquina tem o seu Merkle Tree lá e tem o seu hash para resolver diferenciado das outras? Cada minerador faz o seu, exatamente por aquilo que eu falei para você. Cada minerador faz o seu. Isso, cada indústria, ela recebe as transações em uma ordem ligeiramente diferente. Então, cada uma delas fica com o Merkle Root e com o time ligeiramente diferente. Você time vem do relógio dela e o Merkle Root vem da ordem exata com que ele recebeu as transações, que varia de minerador para minerador, tá? A última etapa que vai para as maquininhas de mineração, aquelas que você compra na WattsMiner, na Bitmain e tudo mais, elas são... A função delas é só calcular esse último número aqui, que é o número que fecha o bloco, tá? E essa dificuldade, esse teto aqui, tá? Esse teto existe exatamente para regular a dificuldade de mineração. Quando o teto fica mais alto, fica mais fácil de minerar. Então, esse número que você está vendo aqui foi o teto mais alto que já teve na rede Bitcoin, que é exatamente o teto do bloco Gênesis, do primeiro bloco que foi gerado pelo Satoshi. Todos os outros tetos foram ficando cada vez mais baixos, tá? Ou colocando de outra forma, a dificuldade aumentou. O número da dificuldade nada mais é do que a altura desse teto e a altura do teto do momento, tá? Dividindo um pelo outro dá a chamada dificuldade. Essa dificuldade é reajustada, como a gente falou, a cada 2016 blocos, exatamente para que saiam 2016 blocos a cada 14 dias, que é o que a gente
ouve falar como um bloco a cada 10 minutos em média. E essa é a conta que as máquinas mineradoras fazem. As máquinas mineradoras ficam trocando 4, 5, 6, 7, tediosamente testando todos os números possíveis até essa condição aqui satisfazer de que o resto do bloco tem que ser menor do que o teto. Ô Marco, entendeu? Claro que a gente que não tem todo o conhecimento de computação que você tem, a gente tem um pouco mais de dificuldade de consolidar esse conhecimento, né? Mas eu achei muito legal a sua explicação, porque com ela eu agora consigo entender muito melhor por que que muitas vezes duas máquinas conseguem resolver o bloco no mesmo tempo. E forma-se aquele forkzinho temporário na rede Bitcoin que existem, passam a coexistir dois blockchains diferentes, né? Porque os blockchains são iguais até o último bloco, mas o bloco atual, um é diferente do outro, porque uma máquina lá em Kuala Lumpur conseguiu chegar nesse problema, porque quando eles resolvem esse problema... Quando eles chegam na solução e montam o seu bloco, eles têm que divulgar isso para a rede. E o tempo de divulgação demora, às vezes, um acaba recebendo com um intervalo de tempo, uma máquina do outro lado do mundo recebe isso com um intervalo de tempo diferente, né? Então, a rede Bitcoin fica carregando esses dois blockchains. Mas a genialidade do Satoshi resolveu esse problema fazendo o que mesmo, Marco Carnucci? Colocando no white paper que o bloco válido, ele conta para nós. O bloco que ganha, no caso de um empate, é aquele que despendeu mais poder computacional, ou seja, que fez essa conta mais vezes, que gastou mais energia. Essa é a genialidade do Satoshi que está lá no white paper, tá? Ele criou um critério de desempate claro, tá? Que todas as pessoas conseguem independentemente verificar qual foi o ganhador que despendeu mais poder computacional, que realizou essa conta mais vezes. Tá? Mas isso é automático, Marco? Isso é automático? Porque, olha, eu tinha uma ideia de que eventualmente o blockchain podia ser forqueado, né? Podiam existir dois blockchains com dois blocos, mas esses dois blocos ficam até que se resolva qual deles despendeu mais energia, é isso? Exatamente. Durante algum tempo, fica duas versões do blockchain na rede. Quando sair o próximo bloco, aquele que até o próximo bloco, tipicamente, tá? Pode ter... Pode durar até 10 minutos, então. É porque 10 minutos é em média, né? Pode ser mais do que isso. O bloco, às vezes, demora mais do que 10 minutos. Mas até o próximo bloco. O próximo bloco vai trazer consigo o nonce e, portanto, a quantidade de esforço computacional que aquele camarada despendeu. A cadeia que tiver despendido mais esforço computacional no total, desde o bloco Gênesis até o bloco mais recente, é a cadeia que ganha e todo mundo converge para ela. Então, aí está a beleza e a genialidade do Satoshi Nakamoto. Ele descobriu um critério que é independentemente observável e independentemente auditável por todos os participantes da rede. Então, todos os participantes da rede observam o que todos os outros observam e vigiam o que todos os outros estão fazendo, conferem todas as contas e eles convergem segundo um critério que todo mundo conhece, que todo mundo concorda. Então é por isso que o trabalho sempre avança, o negócio nunca entala, exatamente porque existe um critério claro que todo mundo consegue independentemente não só cumprir, mas também auditar que está sendo cumprido. Continuando a história, se a gente colocar esse número correto, que é o valor que realmente resolve o bloco aqui, a gente vai ter o resultado certo, o bloco fecha. Existem muitos casos, entretanto, do jeito que o Satoshi escolheu o valor inicial da dificuldade, em que mesmo a gente tentando até o número máximo, ele não acha. Esse númerozinho do nonce, ele pode ir até 4 bilhões. Aqui, por exemplo, ele já está em 2 bilhões, que é metade do caminho. Ele pode ir até 4 bilhões. Se chegar a 4 bilhões, 296 mil e não sei o que, acaba. Então você chega e diz assim, ele não achou a solução do bloco, mesmo testando os 4 milhões de números possíveis para o nonce? Às vezes isso acontece sim. E aí o que é feito? O Satoshi introduziu um treco muito esquisitinho, tá? Que a gente chama de extra nonce. Lembra, Fausto, daquele lugarzinho que tem lá na entrada, onde tem aquela mensagem do The Times, do negócio lá do jornal, etc, tudo mais? Que The Times está em 3 de janeiro de 2009, Chancellor on brink of second bailout for banks. É a manchete, tá, de um jornal britânico chamado The Times. Se eu mostrar isso aqui do jeito que nós, cientistas das computação, gostamos que lê, a gente vai encontrar ele assim, ó. Esses números aqui são os mesmos números da dificuldade. Esses dois numerozinhos aqui, em particular esse 04 que você está vendo, é um trequinho que o Satoshi chama lá no código-fonte de extra nonce. E esse numerozinho aqui é a chave para a gente descobrir quais que foram os blocos do Satoshi e os blocos das outras pessoas.
Existem imagens na internet do ambiente onde o Ralph Finney vivia, ou seja, do escritório dele. A gente consegue ver algumas imagens de fundo de mais ou menos qual é o modelo do computador que tinha no escritório do Ralph Finney. Se a gente pesquisar qual é esse modelo de computador, montar um computador deste modelo da época, com os mesmos componentes da época, e mandar minerar o Bitcoin no mesmo modelo inicial, a gente não teria os mesmos padrões vistos aí nesse gráfico e conseguiria dizer se ele é ou não o Satoshi Nakamoto? Ele tá encarnado de Satoshi Nakamoto, que ele tá fazendo essa série aí. Tá aqui... Sim, e a resposta é... Marco, nós falamos do Satoshi, quem é, quem não. Falamos também... Comenta tudo de novo essa Vai ter que tirar, viu, Rodrigo? Não reclama, hein, porra. Marcão, uma aguinha. Eita, eu nem trouxe água. Você tem instruções claras do nosso diretor artístico. Exatamente. A rede Bitcoin que eu... Fica gradativamente mais baixo. Então, vamos lá. Meu, você não paga internet aí nessa porra. Compra internet boa aí, pô. Mais a geniosidade do Satoshi. Receta aí, é genialidade. O que, que eu falei? Geniosidade. Então... De Satoshi Nakamoto.